faz tempo que eu não tenho tempo. Tudo muda aqui dentro. Sei que me arrependo quando olho pra dentro e vejo meus sentimentos. E a vida passa. O time que é de bandido. Tá geral rendido, levanta a mão pro alto, que esse bicho é de bandido. Aí, pega a visão então aí. Aí. Só que cê é o caixa baixa, eu até entendo só que, mano, cê sabe, pois eu não deixo a que hora, pois, mano, você é o caixa baixa, não é caixa postal, sou contra a lei, então eu sou o postal 2. Nada a ver, cê não tem conteúdo. 5 minutos da sua rima foi falar meu vulgo. Aí tá te atirando, eu vou te amassar. E aí, JN, ensina seu filho a rimar. Aí. Só que, mano, você sabe, é no subconsciente. É que eu falei caixa várias vezes, é que merda fica na mente. Entende a levada? Não aguenta, por isso te amassei na improvisada. Cê tá ligado, fazendo bagulho, é louco, cê não é MC. Se merda ficar na mente, o que cê tá fazendo aqui? Sai daqui, tranquilão, pode ir pá. O seu maior erro é o meu vulgo sempre lembrar. Só que, mano, você sabe, oh, não entregou a proposta. O que eu tô fazendo aqui, tô sendo MC, eu não vim aqui pra falar bosta aí. Mano, entendi, aqui na levada, eu honro a cultura, eu não preciso ficar não falando essas merda aqui na levada. Hoje é fácil falar que é MC, você tá ligado aqui. Sem problema, sem MC, é ter uma agenda, é fazer show, huh? Pode crer, rimar, colar, sei que é MC, isso é fácil fazer. Isso mesmo, família, vocês ouviram as rimas certas, por ordem de rima. Quem gostou das rimas do K16 faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Caixa Baixa faz muito barulho. Baixa, claro. Chega. Eu não vi claro não. Não. Eu vou pedir mais uma vez. Quem gostou das rimas do K16 faz muito barulho. Barulhos do Caixa Baixa. Falar que a 17. Vou pedir pra rimar que nele. Ei, vamos arrumar pra trás esse momento. Ainda bem que o JM tá aqui, pô. Os caras andam, pô. Daqui a pouco não tá do trono. É isso aí. E vai embora. E aí, vamos chegar na vibe que falta pouco pra chegar a semi, a segunda, hein? Vamos aí que tem um grito brabo. Batalha dos estudantes e todo mundo ama! Eita caralho! Eita desgrama! Batalha dos estudantes é a mais braba da cidade! Só tapa de qualidade! Aí, satisfação. Nivek de trás pra frente é Kevin. Sabe, você sai fora. Aqui não é Kevin leve. Leve esse cara embora. Aí, cê sabe que aqui é sempre o dano. Passado fui estudante, agora é nova. Virei professor. Sinceramente, pra achar seu talento, eu uso a lupa. Fui absorver sua habilidade, cê não tem desculpa. Então cê tá ligado, meu irmão? É mais ou menos. Tá invertendo o vulgo? Esse aqui é o Brenos? Não tô imitando o Brenos, porque sabe que é frequente. Ganhei do Brenos na matriz passada e com você não é diferente. Aê, porque cê sabe, pode parar com essas decoradas, vamos começar a improvisar. Mano, é decorado aqui, argumento fútil. Eu vou te ganhando agora, mostrando que isso é inútil. Cê tá ligado, truta, música eu vou cantar. Vai ganhar de mim aqui, sonhar, acreditar. Aê, sonhar, acreditar. Cê sabe, vagabundo, que eu vou ter que te explicar. Sonhar, acreditar, sabe que isso é esperança. Usando é me seguir de referência. Cê não esqueceu que ele zoou uma criança? Ele zoou uma criança sim. Só que cê viu, pra compensar isso com um hip hop, eu vou elogiar outras mil. Então cê tá ligado que, mano, esse é um ofício. Eu vou mostrar que isso é hip hop compromisso. É isso. Caralho, moleque, tá sabendo. Muita vontade, certo? Por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Iori faz muito barulho. Uou! Barulhos pra quem gostou das rimas do Nivek. Uou! Agora fudeu. Iorizinho. Nivek. Eita aí, pra mim tá dando um bagulho aí, mano. Eu acho que é mão. Levanta uma mão só e segura pro Iori. Só uma mão e segura. Bota pra um só quebrado.
ajudar assim nós, que contar, já abaixa. A firmeza quando ele contar as coisas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 as mãos pro Iori. Iori, 31 mãos. 31 mãos pro Iori, beleza? Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Nivek. Só uma mão. Puta porra, você vai crescer, eu vou contar por respeito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 16 e Nivek.